publicidade. Não faço ideia. Não sei, interage com as pessoas. Mexe com as empresas, meio que a parte de comunicação. De organização de eventos, relações institucionais dentro de empresas. Não sei, talvez promover eventos, essas coisas. Ao contrário do que muitas pessoas pensam, que as relações públicas trabalham apenas produzindo eventos, essa sim, ela pode ser uma área de atuação do RP. Mas, na realidade, esse profissional é um profissional que constrói relacionamentos. Por isso chamar relações públicas, né? De estabelecer o relacionamento entre diversos públicos, diversos atores sociais. E como que ele pode estabelecer esses relacionamentos ou dar visibilidade a uma marca ou a uma pessoa específica? É desenvolvendo estratégias e selecionando atividades que vão contribuir para que isso aconteça. O profissional de relações públicas, ele pode trazer contribuições que são diversas se a gente for pensar no tema comunicação. E aí ele vai pensar na estruturação do relacionamento entre uma pessoa e uma empresa ou uma pessoa e várias outras empresas e estruturando essa lógica, né, dessa rede de relacionamento, ele vai pensar em estratégias e atividades que precisam ser desenvolvidas para que isso aconteça. Então, pode ser que uma das iniciativas selecionadas para estabelecer um relacionamento ou para dar visibilidade para uma marca seja uma atividade como um evento, mas pode ser também um perfil nas redes sociais ou desenvolvimento de uma campanha ou o trabalho de assessoria de imprensa, que são atividades que acabam englobando também outras áreas da comunicação. Os relações públicas, eles podem atuar uma empresa específica, como produtores culturais, como assessores de imprensa, tanto na gestão de redes sociais, produtores de eventos, né, estabelecendo aí o relacionamento da empresa com a imprensa, e outras atividades.